vocês fazendo um barulho fodido e vocês ouvindo um determinado chamado. Um determinado chamado. Você ouviu o Antônio Araújo? Você ouviu o chamado do bar? Eu vou fazer o meu braço, eu vi o copo e...
crime. Mas ele não deve fazer parte do nosso clube. Porque no nosso clube, no nosso clube só entra firmeza. No nosso clube só entra ponta firme. Porque eu fico pensando qual é o tipo de clube que serve pra todo mundo que tá aqui, menos pra esse tal de Jimmy. Será que é o clube dos ponta firme? We'll be right back.
todas as vozes, como se nada tivesse existido. A vingança é doce, meu amigo, a vingança é doce. Porém, vocês ficam me insultando. Eu vou ser obrigado a mandar absolutamente todo mundo pro inferno. Inferno. Afinal de contas, estamos falando dos domínios dela. Quanta falta eu senti dela, dona dessa merda toda, existente dentro de cada mulher, a sinistra, apavorante, porém a generosa. De quem estaríamos falando, se não da mulher diabo? Thank you.
Agora está no seu terceiro dia de vida. É uma recém-nascida tão frágilzinha, sabe? Ela é tão mansinha assim, frágil, gostosinha. Ela é tão carinhosa também, ela fala com tanto amor de uma pessoa tão legal. Que te atendo falando dele hoje, será? Não sei. Mas é uma música nova chamada O Sujeito Amargo. Tomar o fato sobre o imposto.
tum tucu tacu tutum taracu tacu tico tum. Lembra essa? Essa. Sabia que você lembrava. É dom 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 dom. Eu sou o Zico.